Evisão junto é tudo maiúsculo. Ah, mas aqui, ó, mas o que que acontece? Aquele arquivo lá, ele está em PDF. E ele sai com esses erros, sim. Mas eu escrevi corretamente, tá? Estava escrito corretamente. Quando chegou o arquivo para você, boa tarde, Mariana Mello, que chegou assim, eu percebi também, mas a minha escrita estava correta, tá? Tanto que no PDF, que é um outro, né, outro arquivo que eu mandei, ele estava escrito corretamente. O meu Boa vem certo. tarde, tudo bem com você? Oi, Que é aí, segundo ano? Vamos lá, então. Boa tarde, bicho que é. Então, vamos lá, segundo ano já está gravando. A desativar os microfones. Boa tarde, Rebeca. Desativar os microfones, por favor. Samuel Andrade, boa tarde. Desativa os microfones. Ana Luísa Lacerda, boa tarde. Desativa o microfone. Davi Hudson também. Davi Hudson, faz a gentileza de desativar seu microfone, Davi Hudson. Ah, ok, tá bom. Gente, vamos lá então. Boa tarde para todo mundo. Tem duas tias, isso mesmo. Olha, a tia Simone agora não vai entrar mais com a conta professores, e sim com a conta Simone Coelho Medeiros, que é a tia Simone, tá? Outra coisa, é importante que você entre com a sua conta do PDA, tá bom? Para que a gente possa se organizar melhor. Mariana, estou vendo a Mariana Mello duas vezes. Será que ela entrou duas vezes? Então vamos lá, gente. A primeira tela que a tia está compartilhando aí é português. Hoje tem aula, segundo ano, boa tarde, correção, atividade, folha em revisão, né? Aula ao vivo, 12 de agosto de 2020. A segunda tela que a tia está compartilhando com vocês é um versículo para nossa meditação no dia de hoje. Lá em João 16, versículo 33, diz: Eu disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo, vocês terão aflições. Contudo, tenham bom ânimo. Eu venci o mundo. Isso aí é uma mensagem, Esther, do Senhor Jesus para nós nesta tarde. Nós estamos desanimados? Não. Se estamos cansados, nós temos que pedir a Deus que renove as nossas forças, né? E que possamos vencer. No nome de Jesus, tudo para a glória do Senhor. Eu gostaria de pedir o João Vilete para fazer uma oração para nós iniciarmos nossa aula. Pode ser, João Vilete? Tá ok, então. Isabela Beatriz vai fazer uma oração para nós. Tá bom, tia. Então, vamos lá. Pai amado, nós te agradecemos por esse dia, Senhor. Muito obrigada porque o Senhor venceu a morte e está vivo aqui entre nós, Senhor. Obrigada porque o Senhor cuida de nós e está nos fortalecendo e alegrando, mesmo nesse tempo de fraqueza. Em nome de Jesus, abençoe nossa aula, abençoe nossa vida, abençoe nossa escola, Senhor. Abençoe todos os nossos familiares, Senhor. Que nossa vida seja abençoada. Em nome de Jesus, amém. Amém. Nossa, que oração linda. Obrigada. Gente, vamos lá. Olha o que nós vamos fazer. Nós vamos desativar. Oi, Davi. Sabia que Deus já tirou um dos meus familiares, que é meu tio, e o de Semor? Ele saiu do hospital. É, já livrou. Saiu do hospital? Glória a Deus. Ele tá passando bem, então, Davi? Sim. Glória a Deus. Olha, nós temos muitos motivos, né, de nos alegrar, de estarmos felizes. Que bênção, Davi. Eu estou muito feliz também por essa notícia.
Segundo ano, vamos lá então, para não perdermos tempo, que é a segunda aula de inglês. Eu quero que você, eu vou parar de compartilhar aqui essa telinha. E aí eu quero que você me responda aí, vai fazer um joia para Simone. O quadro, ele está legal? Tá dando para ver direitinho? Fala para a tia. Tia. O quadro. Não está dando para ver? Eu não estou vendo o quadro. Olha, eu estou vendo o seu S. Tá dando para ver o quadro? Não. Tá sim, é porque ela está ali na outra conta, só que está com a conta do microfone desativado. Agora é isso aí. Isso aí. A Samile já explicou. Ficha na tela do segundo Coelho Medeiros. Isso, você vai clicar lá na segunda Simone, que está com o microfone desativado, porque o computador está com probleminha, tá? Então, olha, qual folhinha, tia, que nós vamos trabalhar agora? Essa folhinha aqui, olha, eu vou mostrar agora para você. A câmera continua explicada. A tia está compartilhando. Essa folhinha aí que eu vou compartilhar agora, ó, presta atenção. Folhinha de português. Oi, tia. Revisão. Oi. Você tá com a câmera pra te ver, segundo ano. Mas o microfone tá ligado. Oi? Inácio. Inácio, clica na conta. Fala de novo, tá? Inácio. Inácio, clica na conta. Da outra Simone. Já cliquei. Deu certo, Inácio? Não, deu certo aí, Inácio? Hoje já tem três Simone. Gente, presta atenção. É a mãe do João Pedro. É, oi, tia, eu não tô vendo você, mas eu tô vendo a tela. De desligar as câmeras, a gente não tá conseguindo ficar conectado, tá caindo, tá pesado. Tá. Aham, uhum, vou pedir pra desativar, tá, Marielle? Agora deu, gente. Gente, deu certo, Inácio? Agora deu. Ok, gente, olha aqui, vamos desativar as câmeras, realmente tá ficando pesado, tá? Olha, mas a gente vai trabalhar da mesma forma. Desativa as câmeras. A Alice está tão linda de uniforme. Eles, todos nós, né? Não só a Alice, é todo agora mundo. Agora eu tô vendo vamos você lá. Com o microfone desligado. E um S com o microfone ligado e você apresentando. Então, dá para ver três Simones. Tá bom, não preocupa com tanto de Simone, não. Vamos lá. A folhinha, gente, desativa as câmeras, por favor, tá? Por favor. Essa folhinha que a tia colocou na plataforma é uma folhinha de revisão, tia. Revisão? Sim, segundo ano. Revisão para nossa avaliação de português. Semana que vem já iniciaremos nossa etapa, tia. Né? Primeira etapa de avaliação. Oi, Esther. Eu não imprimi. Gente, presta atenção numa coisa. A tia colocou ontem a atividade, tá? A tia colocou a atividade ontem na plataforma. É necessário você se organizar. Olha, entra na plataforma, vê se tem folhinha. Tia, não tem como imprimir. Ok, a tia entende. Então, vai para o outro, para o computador e fazer a atividade. Tá? Nós não podemos deixar de realizá-la. Não estou com atividade agora. Ok, então você preste atenção na correção no momento em que você estiver com a folha para você fazer a atividade certinho. Então vamos amanhã lá. Eu segundo... te entrego. Ok, então vamos lá. Português. Tia. Sabia que... Gente, vamos horas. Lá. Vai dar tempo. Tia, fala ali. 9 horas, quando eu acordei, eu e a Estepinho e a Ana Luísa do 201, a gente tem um grupo de estudo e todo dia, 9 horas, a gente estuda para as provas
E a gente estuda para os deveres, como hoje a gente estudou bastante. Ótimo, então vamos lá, parabéns. Leia o trecho de um relato. Gente, no nosso livro nós falamos muito sobre relato pessoal. Relato pessoal não é contar algo de outra pessoa. Relato pessoal é contar uma experiência que foi vivida por mim, né? Que é vivida por mim. Então vamos lá. Férias da Antártica. Vamos acompanhar aí. O texto está aí na tela para você acompanhar quem não tem a folha, né, segundo ano? Férias na Antártica. Todo lugar é especial e interessante para se começar uma história. Esta começa no nosso quarto. E é lá que fica o armário onde fazemos nossas primeiras escavações para achar tudo o que precisamos levar. E não são poucas coisas. Luvas, gorros, capas, roupas grossas, roupas de tecidos que grudam no corpo, né, que é a segunda pele, botas, óculos escuros, protetor solar. Nada pode ser esquecido, porque na Antártica não tem nenhuma lojinha para comprar o que deixamos para trás. Então, assim, é um relato de alguma criança, né, que falou para nós que ela ia fazer uma viagem até a Antártica. Olha que legal. Então, aqui, todo mundo no quadro. Davi Hudson no quadro com a tia Simone, tá? Número 1 aí. Letra A. É para fazer com a tia Simone. Oi, Ana. Mesmo que a gente for para um lugar que neva, a gente tem que levar protetor solar, porque vai estar nevando e vai estar sol. Sim, então, na verdade. O que que ela quis dizer? Gente, vamos sair do chat, por favor. Liz Almeida, Ana Luísa, Gabriel Boaventura, por gentileza, tá, meus amores? Vamos prestar atenção. Na verdade, o que ela quis dizer? Oi? Eu não consigo te ver, eu só consigo ver o Messi. Não consegue me ver? Não. Ué, mas eu estou aí. Mas só dá pra ver o Messi. Aqui tá desligada. É que tem três Simones. Mas tem aqui, vê aí. O três é porque a tia tá apresentando, só tem duas. Isso, gente, tem duas telas comigo. Uma está com o microfone ativado e a câmera desligada. O outro está com o microfone desativado e a câmera ligada porque meu computador está com probleminha, tá? Qualquer coisa, Giovana, você fala aí de novo para mim. Então, vamos lá. Letra A. Que tipo de texto? Quem fez vai ajudar a tia Simone, tá? Que tipo de texto acabamos de ler? Será que nós lemos uma carta, um relato ou nós lemos um relato? Sim, eu não relato. Então você vai dar um X aí pra tia, olha. Relato. Dá um X aí pra mim, por favor. Nós acabamos de ler, então é um relato, né? Um relato pessoal. Então, dá um xizinho para mim no relato. Ok, o Eduardo tinha que dar um exemplo para ele. Dá para ver que tá escrito, leia o trecho que de um relato. Ah, isso é muito bom, sabe por quê? O que que você está fazendo? Você está observando todo o dever, o enunciado, né? O texto. Então, isso é muito importante nós nos atentarmos para os detalhes da atividade. Pode ser que lá no título, pode ser que na pergunta que a professora faz esteja a resposta. E aí a gente não percebe porque não faz uma boa leitura. Por isso é bom ler, reler, até entender. Letra B. A letra B nos pergunta: onde esta história se inicia? Onde começa? Hã? Onde? No quarto. No quarto. No quarto. Ela começa dizendo. E começa, esta começa no nosso quarto. Então, você vai colocar. No quarto. No
no quarto. Está dando para ver o que a tia está escrevendo no quadro? Olhe para mim. Está, gente? Fala para mim, por favor. Não, tia, sua câmera está desativada. Sim, está dando. Está dando sim. É porque tem duas Simones. Vai lá, hein, pessoal. Aí você vai achar uma Simone com o microfone desligado. Aí você vai pôr ela na tela grande. Obrigada, Davi. O Davi Esteves acabou de nos explicar. Letra C. Uma coisa. Na letra. Oi, outra tia. Eu não sei se é o Monte Everest que eles vão escalar. Tiago, não tô te achando aqui. Não tô entendendo, gente. Tia. Eu acho que o dei. Só um minutinho, Gabriel. Fala, Ana, rapidinho. Tia, eu acho que o dei. Ultramacolê. Eu acho que o destino deles é o Monte Everest, lá da Antártida. E olha lá, onde é que marcou? Olha lá. Marcado. Levanta. Gabriel Boaventura, pode falar. Ô, tia, onde é para marcar? Você vai marcar o relato. Dá um xizinho no relato para tia Simone. É um relato. Já marcou, Eu vou parar de apresentar aqui, tá? Porque aí... Eu acho que vai ficar melhor. Vou parar para ver se fica melhor. Vê se ficou melhor aí. Isso. Ainda não está aparecendo, tia. Oi? Ainda não está aparecendo. Samir, minha filha, desativa seu microfone. Ah, não. Presta atenção, Samuel. Aí, tem duas Simone. Você vai clicar na Simone que está com o microfone desativado. Porque é onde que a tia está com o quadro. Eduardo, conseguiu ver? Dá um joinha para mim. Apareceu, tia. Ok, meu amor. Eduardo, faz a gentileza de desativar sua câmera, tá? Tia. Tia. Oi, Eduardo. Eu tô no computador, eu tô no celular, porque o computador aqui não tá funcionando, aí o computador tá na valmonia. Tá ok, meu querido, muito obrigada. Gabriel Boaventura, desativa seu microfone. Deixa eu ver, alguém me pergunta. Simone, não tem refluxo no seu... Tem reflexo. Então, vê se fica melhor, acho que vai ficar muito escuro, olha. Vê se ficou melhor. Fala aí para mim, João Vilete. É por causa da luz, João Vilete. Fala aí para mim se ficou melhor, João. Sim, Simone, ficou melhor. Obrigado. Tá dando... Então tá... Ah, ok. Então vou ficar assim, tá? A tia teve que apagar a luz para não dar reflexo, ok? Deixa eu ver se eu abro aqui um pouquinho. Ficou legal assim? Fala para mim, João Vilete. Ficou. Ah, então tá bom. Então vamos continuar, senão não vai dar tempo, meu Deus! Qual será o destino da viagem? Para onde elas irão? Fala aí para mim. Monte Everest, tia. Gente, tá no texto, tá no texto. Antártica! Antártica. Então anota aí, olha. O destino Eu posso escrever Antártica com letra inicial minúscula, segundo ano? Não. Não tem um substantivo próprio. Não pode. Agora, vamos na letra D rapidamente. Faça a sua correção, por favor, tá? Não deixe de fazer a correção. Aqui você pode... Antártica. Um pouquinho, porque eu não estou direito à segunda resposta.
Fazer o quê, Ana? Para respostas. Pode abaixar sua câmera um pouquinho? Que eu não abaixar um pouquinho? Isso, obrigada. Olha aí, vê se ficou melhor. Tá melhor, tia. Ok. Rafael Batista, não entendi o que você falou. Eu ia te achar a mesma coisa. Ah, ok. Então vamos lá para a letra D. Antártica. Aquilo que a gente... Tia. Oi, gente. Minha máquina impressora está com problema. Minha máquina impressora está com problema e não está imprimindo a primeira folha. Então, eu vou fazer no PDF, tá? No Word. Ok, eu acho que o PDF não tem como você fazer. Você vai para o Word, tem como você fazer registro, tá? Então, olha, o Davi... Oi. Arreda essa câmera um pouquinho, que eu não estou conseguindo ver a segunda resposta. Arredar? Vê aí. Deixa eu arredar um pouquinho para trás. Fala para mim, ô Giovana, por favor. Ainda não dá para ver. E agora? Agora dá. Ok, então vamos lá. Então, olha, o Davi Hudson falou que lá na Antártica é frio. Agora, nós vamos justificar a nossa resposta. Por que que lá é frio? Alguém sabe, Davi Hudson? Fala pra mim. Porque a Antártida é neve. E aqui, e o que que o texto aqui fala? Oi, João. Não sei porque lá é frio. Fala então, porque... João. Porque eles têm que usar roupa grossa todo dia. Ah, e olha para você ver, o texto já me indica que é um local frio. Porque a menina ou o menino que faz o relato fala assim que tem que levar luvas, tem que levar gorros, não é mesmo? Tia. Oi, Esther. E também, eu sei porque ele falou que tem que levar o protetor solar. Por causa que a nossa... Por quê? Pode falar, Esther. Por causa que a nossa pele, ela também se queima no frio. E é verdade, ótima observação. O frio também queima, tá, gente? Quando tá muito frio, os nossos lábios estão queimadinhos. O nosso rosto também. Oi, Mariana. Você também pode levar o protetor lá por causa que lá também tem sol. São mais dias frios do que dias quentes, né? E quando o sol vem, é bem assim frio. Ele não é tão quente. Oi, Davi. Eu sei por que lá é frio. Fala então. Porque neva? Como que a neva vai fazer frio? A resposta é muito óbvia, mas também nevale. E também porque é na parte do sul. E também quando fica mais abaixo, também quando fica, tipo assim, vamos supor... É tipo assim, no Brasil, ele é perto da Antártida, então vou supor isso. Tia, é porque tem aí... que levar luvas, gorros... Gente, pera aí, deixa eu terminar. Aí, tia... Presta atenção em uma coisa. Aí, tia, quando mais vai ficando embaixo do Brasil, mais vai ficando frio. Aí, já que o... E aí, já que a Antártica, ele é no sul... do mundo? Tem isso. Por isso que você acha que é frio. Ok. Presta atenção, segundo Sim. ano. Às vezes... Oi, Samuel. Todo lugar que é frio tem... Eu acho que tem muitas montanhas e lá tem... Elas... Tem neve. Não, lá é frio nas montanhas. Às vezes a montanha é frio. Sim, e a localização também, né? Oi, Isabela. Eu sei porque a Antártida
Né, fria. Por que que é fria? Porque o Deus criou ela fria. Ótimo. Presta atenção, segundo ano. Às vezes eu nem sei a localização exata da Antártida. Mas por eu ver, né, reportagem, alguma coisa na internet, alguma informação sobre a Antártica, eu sei que ela é fria. Na Antártica há dias mais frios do que quentes, né? A parte maior do ano é quente. Quando o sol aparece, é um sol mais fraco, né? Não é aquele sol quente. E aí, ela fala no relato dela, como eu vou saber, às vezes eu não sei nenhuma informação sobre a Antártica, mas o texto, ela já me leva a um pensamento de que é frio, porque ela fala assim, olha, eu tenho que levar, não são poucas coisas que ela vai levar. Ela fala que ela vai levar luvas, gorros, capas, roupas grossas, roupas de tecido que grudam na pele, botas. Para que que ela levaria isso? Para um lugar quente? Para onde seria assim 40 graus de temperatura? Não. Possivelmente o lugar onde ela iria, né, que é no caso é a Antártica, ela ia fazer o quê? Ela ia passar muito frio, por isso ela levou esse tanto de roupa. Então, só um minutinho. O lugar é frio? O lugar é frio ou quente? É frio. Por que você vai justificar sua resposta? O texto, ela já fala isso para mim. O texto fala sobre as roupas que ela deveria levar. E quando eu leio sobre as roupas, já me indica que é um lugar hiper mega frio, que não é lugar quente, não é mesmo? Fria, é aqui. É, então, eu queria falar que qual é a palavra depois que está escrito ali? Ele. Deveria, tá, Ana? Tá. Fala pra mim aí se eu posso apagar o número 1, a letra A e a letra B. Fala pra tia, por favor. Pode apagar. Mone. Oi, Liz Almeida. Depois eu faço essa atividade porque eu não sei como abre no Word pra fazer e minha máquina... A impressora tá com problema, então... Liz, então... Tá ok, querida, tá ok. Então eu vou apagar aqui, olha. A letra A e a letra B. Agora, nós vamos aí para número 2. Explique com suas palavras. Gente, olha o microfone ativado. Oi, Isabela e Vitória. Boa tarde. Boa tarde. Que página? Não é página, não, querida. É a folhinha que a tia colocou na plataforma ontem de revisão. Uhum. Por quê? A minha irmã estudou de manhã, aí ela estava lá na casa que demorou um pouco mais para vir aí eu trazer na live. Ok, Isabela, mas que bom que você veio, tá? Vamos lá, olha, o número 2 nos pergunta, nos fala, né? Para nós explicarmos com nossas palavras o que é um relato pessoal. Davi Xavier vai responder para a tia Simone. Ô, tia, Simone. O que é, ó, explicando palavras, o que é um relato, não colocou o é. Explique com suas palavras o que é. Gente, desativa o microfone. Um monte de gente com o microfone ativado não dá. A folha, isso mesmo, Eduardo. Davi Xavier. Ô, tia. Oi, Isabelle. É, hoje eu vou terminar. Matemática do quê? Oi? É a folha do quê? É folha de português, ô Isabelle. Nós estamos na aula de português, querida. Tá. Tá?
Davi Xavier! Tia. Samile, minha filha, desativa seu microfone, Samile. Tia! Não tinha ninguém, mãe. Qual é o bilhete? É quando uma pessoa conta o que aconteceu com ela. Ótimo, João Bilhete! Responde para mim também, Davi Xavier. Relato pessoal é a pessoa que está contando a história, que está contando a sua história que ela já passou. Tia, pode falar o meu? Obrigada! Olha para você ver. Fala, Ana. É um relato pessoal, é quando uma pessoa ela vai em algum lugar da internet que ela queira compartilhar o que ela passou. E ela compartilha, né? E ela fala assim, tal, que eu passei por essa situação, esse mico e tal. Isso que é um relato pessoal. Ela passou por um momento e ela quer compartilhar com outras pessoas esse momento. Ótimo, Ana. Isso mesmo. Eu sei que é um relato pessoal. Fala, Davi. Um relato pessoal é tipo assim, a gente conta uma história que a gente passou, pode ser mico, pode ser aventura, pode ser, tipo, alguma coisa que a gente já viveu. Ótimo, Davi, muito obrigada. João Pedro Rodrigues, fala pra mim, João. Conta sobre você ou sobre algo que aconteceu. Conta sobre algo que você viveu. Ótimo! Olha, o relato pessoal, ele também já nos indica. É pessoal. Eu não posso contar e falar que é pessoal e vou contar a experiência do Davi Esteves. O relato pessoal é uma experiência, quer seja boa ou ruim, que eu já passei. Então, eu vou contar a minha experiência. Então, é uma forma de... Ô, tia Simone, eu consegui abrir aqui o Word e consegui fazer aqui, né? Mas qual é a primeira resposta? Você vai dar um xizinho no relato, tá? Não, no relato. A segunda. A segunda? Tem que ler o texto aí, olha. Inicia no quarto. A história inicia no quarto, tá? Então, vamos lá, olha. Vamos agora para número 3, a questão número 3 aqui, ó. Vou colocar aqui no meio. Nós vamos trabalhar o ano inteiro com pontuação, com sinais de pontuação. E eu preciso entender que ao escrever... Gente, desativa o microfone, fazendo favor. Por favor, tá, segundo ano? Não tem como a tia falar com microfones ativados, tá? Olha, tudo que eu for escrever, quer seja uma frase, quer seja um texto, é importante que ele está na mente, pontuado para a pessoa que for ler, entenda, né, o que a tia está... O que eu estou querendo passar? Pode falar, Esther. Eu já morei num lugar tão frio que é o sul. Lá é tão frio que as plantas ficam até com um monte de gelo nelas. Realmente, o sul do Brasil é muito frio, né? Diferentemente aqui de Valadares, que aqui é bem quente. Então, vamos lá, ó. Leia e complete as frases. Sinais de pontuação. Ponto final. Indica que a frase terminou, né? Que é uma frase afirmativa.
Ponto de interrogação usado em perguntas. Ponto de exclamação usado para indicar admiração, surpresa, alegria e dor. E nós temos também a vírgula. A vírgula serve para dar pausa na minha frase. Ao ler uma frase que tenha vírgula, eu preciso dar uma pausa, respirar e continuar a leitura. Então, a letra A do número 3 fala assim, olha... Que lindo dia! Qual ponto que nós vamos usar aí nessa letra A? Quem pode me responder? Ô, tia! Oi, Radassa! Oi, Radassa! Aqui. Não estou ouvindo, não entendi nada. Está escrito. Calma aí. É o R minúsculo. E a tia já explicou. Não, é o. Que lindo quadro! Ah. Que lindo quadro! É verdade, obrigada. Isso aí. Qual sinal de pontuação que nós vamos usar aí, então, Radassa? Que lindo quadro! O de exclamação. Exclamação, estou admirando, né, Radassa? Em frases exclamativas, usamos um ponto de exclamação. Então, você vai anotar aí, ó. Exclamação. Eu posso apagar a letra C? A letra D aqui? Fala com a tia Simone aí pra mim, por favor. Tia. Oi, Samuel. O número 2 não, tia. O número 2 não posso apagar? Amito, a letra, eu quero a letra C e a letra D. Aham, depois, quando acabar a aula, você pode voltar lá? Ô, tia. Oi, Gabriel. Aqui, eu tô na final da número 2. Uma forma de... Aqui, tia. Oi, gente. Ô, tia. Ô, depois, vamos lá, Gabi. É uma forma de relatar. Nem que falasse, Samuel. Ô, tia, fala, qual é o final da número 2? Que eu não tô entendendo, porque a tela pra mim tá embaçada. Vivida, vivida, experiência vivida. Ok, Gabriel? Tá. Samuel pode falar agora. Eu não queria falar não, tia. Ok, então. Fala pra tia aí, todo mundo. O Davi, o Hudson, todo mundo. Posso apagar a letra C e a letra D? Sim. Ok. Tia. Fala, Yuri. Qual que é a resposta nesse lindo quadro? Você vai colocar dentro do quadradinho o ponto de exclamação. E na linha você vai escrever a palavra exclamação, Yuri. Tá bom? Entendeu, Yuri? Por nada. Gente, vamos lá, porque eu vou ter que sair daqui um pouquinho por causa da aula de inglês, gente. Não consegui terminar minha folha. Ô, tia, que letra você tá? Eu estou indo para a letra B da questão 3, da segunda folhinha, tá, Caleb? Claro, é minha amiga. Letra B do número 3, letra B. Letra B do número 3. Eu coloquei assim, quem quer ser meu colega? Qual o sinal de pontuação que nós devemos usar aí? Interrogação. Interrogação, olha lá como que faz interrogação. Aí eu coloquei,
Em frases interrogativas, usamos o ponto de? Quem sabe? Qual ponto nós usamos? Isso, maravilhoso! Interrogação. Então, anota aí. Isabelle Vitória, fala se eu posso apagar a letra D aqui embaixo, Florzinha. É que eu basicamente acabei de chegar, aí eu tô no início. Então vai, querida, que a tia vai ter que sair daqui um pouquinho, segundo ano. Oh, meu Deus, que tristeza. Ô, tia, eu queria saber se eu estou interessado. Você podia colocar a resposta... Só um minuto. Oi, Isabelle, não te entendi. Eu queria saber se você pode, antes do... antes do intervalo, você... colocar... fazer o vídeo e colocar a resposta da folhinha lá na plataforma. É. Tia, pode apagar, já tô junto com você. Tá bom. É, eu também. Eu vou, Isabelle, a tia vai tentar fazer isso, tá, minha querida? Porque muitas coisas aqui para fazer e eu vou tentar colocar esse vídeo, tá? Segundo ano, a tia não vai conseguir prometer. Porque a gente promete, a gente tem que cumprir, né? Eu vou tentar colocar um vídeo de correção dessa folhinha. Na verdade, o intuito seria corrigi-la, né? Fazer toda ela em nossa aula ao vivo, tá? Então, vamos lá. Vou apagar aqui embaixo. Já acabou lá, né? Acabou? Segundo ano, presta atenção. O que eu vou fazer, olha... Eu vou sair para eu não atrapalhar a aula da Isabelle, porque não posso fazer isso com ninguém. A tia, na aula de história, a gente vai começar, presta atenção, a aula de história, a terceira aula, nós vamos começar corrigindo o resto da folhinha de português, e aí a gente termina de corrigir a folhinha de português na aula de história, e entra em história, tá bom? Na terceira aula. Não saia, porque a tia vai fazer uma segunda chamada na aula de história, tá bom? Ô, Isabelle, a tia não vai gravar vídeo, meu amor. Eu vou entrar na aula de história, a gente vai terminar a correção da folha. E aí a gente termina a folha, dá sequência à história, tá bom? Grande beijo para vocês, tá bom, Isabelle? Um grande beijo para vocês, até daqui um pouquinho, tá? Beijão. A tia vai sair para não atrapalhar a tia Isabelle. Um beijão. Depois eu vou voltar. Tá? Um beijão para você também. Tá bom. Aí a gente termina a correção. Beijão, amor. Fica com Deus.